Olá, olá! Eu sou José Medrado e estamos iniciando o nosso programa Visão Social aqui pela nossa TV Mundo Maior. E aquele convite permanente para você. Venha, participe. Venha, participe. Olha, você sabe, você pode contribuir também participando desta forma a manter essa nossa programação consoladora, tanto aqui da TV quanto da rádio, no ar. Temos um Pix, o telefone é o 11 97 261 0272, 11 97 261 0272, ou se você quiser outras informações, você ligue ou entre no nosso www.feal.colabore.org, ok? Muito bem. Meus amigos, olha, eu tive uma experiência que eu vou trazer aqui para vocês. Eu estava fazendo hidroginástica, que eu faço. Aí eu comentei com uma colega da hidroginástica que eu não gosto da... Da arte, da música de Anitta. Não gosto. Mas que a gente tinha que reconhecer que ela é uma vitoriosa no que ela propôs a fazer. Tanto que recebeu agora recentemente uma premiação, né? Music Video Award, que foi a primeira brasileira a alcançar isto. Ah, uma colega, uma senhora, que é, são os senhores que fazem. A colega, ela é uma podre, a partir daí ela... Gente, a senhora se descontrolou. Achei assim, exacerbada aquela posição, né? Porque ela diz que fez isso, não sei aonde, essas coisas que a gente sabe aí. Agora, vamos pensar aqui, E qual é o problema de Anitta ter feito tatuagem no olho, no braço, na língua? O diabo do corpo é de quem? Por que você, esta senhora, se sentem incomodadas com isto? Quem ela apoia politicamente? Gente, olha que ponto nós estamos de opressão ao outro, pelo outro ser o que ele é. E aquilo ser uma inconveniência para mim. Gente, pelo amor de Deus, que discurso hipócrita, puritanista, sem sentido. Ah, porque a família, cuide você da sua família. Oriente você a sua família. Ah, porque ela vai ser um exemplo ruim. Exemplo ruim para quem? Para quem não está sendo orientado na sua família, seus filhos, seus netos? Então oriente dentro dos conceitos que você acha que são justos. Agora, desqualifica a artista, a pessoa, o que for, porque ela foge aos seus conceitos, aos seus padrões. Está vendo que isso não tem nenhum sentimento de lógica? Pelo amor de Deus, nenhum sentimento de lógica. Ora, então sim, admirável
A moça conquistou, fala inglês fluentemente, de periferia, e pronto, é simples assim. Ora, tenha paciência. Ok? Pois é, é um dito. Não veja os clipes, os vídeos, o que for, não faça nada, pronto. Mas deixa a criatura seguir o caminho dela, cada uma. Mas vamos aqui às suas perguntas, você que mandou para o WhatsApp 71 e o telefone 99915167, 71999915167. Dilma Soares é de Formosa, Goiás. No livro Espírita, Paulo Estevam, o fariseu Paulo de Tarso, autoridade perseguidora dos cristãos da sua época, é exemplo de conversão pela fé. Como que o amor apaga a multidão de pecados? Então, Lulu tá certo quando canta que para todo mal há cura. Sem sombra de dúvida, Lulu Santos está certo quando ele canta para todo mal há cura. Mas olha, o amor cobre a multidão dos pecados não quer dizer que anula a lei de causa e efeito, mas credibiliza você pela leveza do seu ser, pela leveza para as suas conquistas. Tá entendendo? Não zera os seus processos de vida. Observe que o próprio Paulo vai ao longo da sua vida, não é, ficar naquela indecisão, não é? Covarde Domini, para onde vai, Senhor? Eu vou estar com meu quando eu abandona Paulo, né? Tem aquela indisposição Pedro e Paulo em Roma. Então, eu agora fiquei em dúvida se é Paulo que sai ou é Pedro. Não, é Pedro saindo. Não, é Pedro saindo do encarceramento de Paulo, para não presenciar o encarceramento de Paulo. Então, é isto. Tá entendendo, Dilma? Tem os, digamos assim, os créditos, mas o débito tá ali. De tudo que foi feito, não se zera, mas digamos que fica ali uma coluna de maiores créditos. Júlia Cardoso é daqui da Bahia de Brumado. Sempre fui católica. Uma amiga me leva ao centro espírita que ela frequenta e toda vez sinto os arrepios estranhos. Seria resistência minha ou algo verdadeiro provocado pelos espíritos? Ô, Júlia, olha. Geralmente, esse choque de vibração gera isto. Pode ser aí um processo mediúnico que você tenha, não é? E esse processo mediúnico se hiperpotencializa em você estar no centro. Então, o choque de vibração. O que é choque de vibração? Você tem um padrão vibratório e outro padrão de vibratório se aproxima. E aí você sente este choque e se arrepia. Claro que isso também está associado, vão dizer os estudiosos da fisiologia humana, às emoções, não é? Mas como é algo tão específico de você estar entrando no centro, estar no centro, significa que são choques vibratórios. E você deve ter aí uma mediunidade para a tarefa. É bem verdade, o que é mediunidade para a tarefa? Aquela para o trabalho efetivo. Porque médios, como disse Allan Kardec, somos todos nós, né? Todos somos médios. A mediunidade é orgânica, né? Tá bom? Gerson Moura de Picos, no Piauí. Minha esposa já engravidou 3 vezes e a gravidez não completa. Poxa, que frustração, Gerson. O médico disse que não tem nada de errado, ela já está com 38 anos. Eu tenho um filho fora desse casamento. Mas ela quer ser mãe de barriga. Não sei se é certo encorajar ela para uma quarta gravidez. Ô, Gerson, olha,
algo que você não seria conveniente você obstar. Se os médicos não colocam assim em risco, ou se colocar em risco para ela e ela optar por, não é? É a opção dela. Se você se colocar contra, poderá ficar essa marca. E se agora eu não conseguisse? Então, eu penso que apesar de ser algo de foro íntimo do casal, mas como ela tem uma vontade muito grande, inclusive porque ela não é mãe de um filho seu, então acho que seria bom você apoiá-la, a depender do que o médico colocar. Se o médico colocar que ela corre risco de vida, aí é outra questão, não é? Mas eu acho bom você dar esse apoio a ela, tá bom? Um abraço para você, Gerson Moura de Picos, no Piauí. Enéas Celestino, você me lembrou de Enéas agora, aquele candidato? Foi do seu tempo? Não, né? Eu sou Enéas. Se a violência não tem limite, a ganância dos políticos corruptos e dos mega empresários também não. Em que lugar vamos chegar? Como os espíritos superiores fazem neste caso? Olha, Enéas, aí é uma questão de comprometimento de cada um. Cada um herdeiro de si mesmo tem um compromisso com seus processos de vida. Então, os espíritos não vão dizer faça isso, faça aquilo, não é? Então, o livre-arbítrio é um dom supremo. Agora, a gente vai ver que, inclusive, no Evangelho segundo o Espiritismo tem uma página sobre egoísmo muito forte, inclusive chama do maior câncer da humanidade, não é? E sabe o que é que eu falo, Enéas? Não precisa a gente apontar empresários, políticos, eu acho que nós mesmos, não é? Porque a gente fala, pô, fulano é tão rico, não dá ajuda nenhuma. E você, dentro da proporcionalidade das suas possibilidades, você ajuda como? Você não pode... aquele bacana lá podia dar uma carreta de arroz. Não dá. E você pode dar um quilo de arroz? Dá ou não dá? Tá entendendo, Enéas? Quando eu digo você, não tô falando você, né? É a força de expressão. Então, a gente precisa também... Olha aquilo que Mandela falou, né? A melhora que eu quero ver no mundo, que eu comece em mim. Não é o que eu quero ver o outro fazendo, que eu comece a fazer. Olha, nós vamos aí para o momento da inserção de umas considerações sobre a reestruturação das circunstâncias negativas da vida. Como nós podemos trabalhar essa reestruturação do que ruim nos acontece? Veja aí, eu volto já. Meus amigos, como reestruturar na nossa vida as circunstâncias negativas? É uma ilusão quem pense que em algum momento nós podemos nos abster dos momentos negativos da nossa vida. Nunca. Tenha você a proteção que você tiver. Vão sempre ocorrer as situações, as circunstâncias negativas. Então, se isto é uma constatação, como melhor poderemos passar por essas questões? Porque, geralmente, essas situações nós encaramos de duas formas equivocadas. A primeira forma, diante de uma questão que gerou angústia, está gerando ansiedade, lágrimas, inquietude. O primeiro equívoco é quando tentamos não aceitar aquela adversidade. Quando tentamos, de alguma maneira,
Dizer que ela não nos atinge, não nos afeta. O segundo equívoco é quando nós nos tornamos obcecados por aquela questão, mas de tal monta que nós não cogitamos nenhuma outra perspectiva. Então, só aquilo parece que vai acontecer. Não. E vamos ver mais adiante que é uma tendência humana essa fixação com o negativo. Há um neurocientista austríaco, Viktor Frankl, ele diz em um dos seus livros que é importante que nós estejamos sempre reafirmando para nós que somos únicos. Só temos o que nós somos. E ele diz o seguinte, que entre estímulo e reação, o estímulo, o problema, e a reação é como vamos reagir àquele problema, há um intervalo, por menor que seja, mas há um intervalo. E aí é nesse intervalo que nós temos que compreender qual vai ser a maior e melhor resposta. Estímulo, problema. Antes de reagirmos. Então é muito importante que nós ressignifiquemos estas circunstâncias. E Viktor Fackler, ele diz que há três caminhos para esta ressignificação. Há três formas de nós modificarmos esta perspectiva ou nos deixarmos arrastar por esta circunstância negativa, porque existe também isto. Então, um primeiro passo é reconceituar. Reconceitue os fatos. Olha, reconceitue os fatos. Porque vamos ver que nem sempre esse fato é ruim. Olha, não é aquela sensação, aquela coisa, não, vamos ver o lado positivo de tudo. Não é isto, é diferente. Reconceituar fato é você sair do mesmo que você se estabeleceu. Para o nosso cérebro, o ruim terá sempre relevância diante do positivo. O negativo sempre será para nós motivo de chamar mais atenção do que o positivo. Olha se isso não é verdade. Então, ele diz que é uma questão fisiológica, cerebral, inerente à própria natureza animal do homem. Porém, nós não somos apenas animais. Nós desenvolvemos uma mente. Aí vem o segundo passo. Desenvolvemos uma mente e precisamos trabalhar a flexibilidade desta mente. Esta mente precisa ser flexível e compreender que mudanças fazem parte da vida. Porque aquela circunstância negativa gerou alguma mudança em nossas vidas. E muitas vezes é isso que não aceitamos porque nos tirou de uma zona de conforto. Então, não. Flexibilize. Mudanças existem. Às vezes, esse vento adverso
vai gerar uma perspectiva. Eu continuo dizendo, não é aquela questão de ver o lado bom, não é isso, é de decifrar o ruim sob outra perspectiva. Então, tenha uma mente flexível. Terceiro passo, tenha uma decisão sempre proativa. Escolha como agir diante do que lhe acontece. Agora, é importante quebrar aquela ideia de que agir é reagir, é confrontar, é bater de frente. Não. Agir é buscar a melhor solução para aquele processo. A melhor solução. Então, veja como você vai fazer isso de uma forma natural, avançando e compreendendo que a mudança pode ser o caminho. Não há insistência naquela via, naquela estrada. E não se esqueça que esse processo de elaboração de decisão não é por precipitação. Não seja precipitado. Geralmente, ações tomadas pela precipitação tendem a gerar desastres e arrependimentos. Então, estamos aqui de volta. Vamos ver aqui. Tem aqui um cara que pergunta. Eu quero ver uma pergunta, mas eu vou seguir aqui, porque senão o pessoal vai se perder. Aí a gente fica mostrando. Só 2 minutos. 2 minutos. E agora já não é mais 2 minutos, já é 1 minuto, sabe? Betinha de Fortaleza, Ceará. Tem uma amiga que sofreu assédio de um tio na fase de criança para adolescente, não compartilhou com os pais, só falou comigo nesses dias. Como ajudar? Ela é muito estranha e arredia na convivência, sempre revoltada e não consegue amizade. Tem 34 anos, ela tem que liberar esse trombo moral que tem aí, ela tem que dizer, tem que denunciar, se agora não pode denunciar, porque sei lá, o tio morreu, não sei o quê, mas que denuncie para a família e pronto, ela tem que vomitar isso. O problema todo é isso aí, e buscar um apoio psicológico, mas ela precisa vomitar isso. Olha, estamos chegando aqui ao final do nosso programa. E eu digo a vocês, me queiram bem, porque não custa nada, só vai fazer bem ao seu coração. Mas se você não quiser, eu vou fazer o quê? Eu não vou fazer nada. Eu vou seguir o meu caminho triste. Não vou ficar triste, não. Eu vou entender. Tchau, tchau.